Hoje, o mundo encara um momento difícil e muito se fala sobre heróis dessa batalha. Médicos, enfermeiros, farmacêuticos e muitos outros profissionais que são capazes de cuidar de quem precisa. E você, colaborador da Fambras Halal e da Cibal Halal, que trabalha diariamente para produzir e distribuir alimentos, você também faz parte desse grupo de heróis. Sem você, lares, hospitais, clínicas e atividades essenciais nesse momento não estariam abastecidos. É um trabalho digno que proporciona o consumo de alimentos lícitos, permitidos por Allah Deus e que atravessa fronteira. Saibam que ir às ruas para garantir a segurança alimentar daqueles que estão em casa é um gesto glorioso. Seu trabalho é mais do que necessário. Quando isso passar, lembre-se que vocês salvaram vidas. Muito obrigado. Assalamu alaikum. Shukran. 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 Muito obrigado. Obrigado. Dhanyawad. Shukran. Shukran. Obrigado. Shukran jazira. Obrigado. Shukran. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Shukran. Muito obrigado. Obrigado. Shukran. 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 Deredev. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Shukran. Thank you very much. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Shukran. Shukran. Obrigado. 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 Muito obrigada. Obrigado. Shukran. Shukran jazira. Muito obrigado. Shukran. Shukran. Muito obrigado. Shukran. Obrigada. Muito obrigado.